Olá, muito boa noite. Estamos começando essa transmissão. Boa tarde, bom fim de tarde, bom início de noite, sei lá. Estou começando essa transmissão ao vivo. Eu iria fazer esse vídeo gravado, tá? Esse seria um vídeo gravado. Eu queria falar um pouquinho sobre essa questão do TCC rápido, de fazer o TCC rápido. O que é mito, o que é verdade? Até em função de uma situação que aconteceu na semana passada. E que está me deixando muito chateado pelos alunos, chateado por outros motivos. Eu queria expor isso aqui para vocês. Eu ia gravar esse vídeo, expor essa situação e ia apresentar para vocês mitos e verdades, o que que corresponde à realidade quando a gente fala em fazer um TCC mais rápido ou fazer um TCC rápido, ou se é possível, se não é possível, como é que é possível, enfim. Porque eu falo muito isso nas minhas comunicações, né? Eu falo sobre fazer o TCC mais rápido, sabe? Falo sobre fazer o TCC de maneira mais simples e mais rápida. Eu decidi fazer isso ao vivo, porque de repente dá para interagir com algumas pessoas aqui. Não comuniquei isso em nenhuma das minhas páginas, redes sociais. Simplesmente decidi, eu ia sentar para gravar agora e decidi fazer ao vivo. E de repente dá para trocar uma ideia com alguém aí. Tô vendo até que já tem gente aqui. O Júnior Dias já apareceu por aqui, já cumprimentou do jeito que tem que cumprimentar na pandemia. Cotovelo com cotovelo aqui. O Matheus deu boa noite. Ceci Medeiros, opa, live surpresa, tô aqui. Márcia Gonçalves, boa noite. Camila Melo, boa noite. Então, boa noite para todo mundo que tá aí. E quem quiser ir chegando, né? Vai chegando aí, fica à vontade. A Sara Vasconcelos entrou agora também, boa noite. Então, como eu tava explicando antes, eu nem aguardo uma audiência muito grande nessa live, porque eu não comuniquei mesmo, eu não avisei ninguém que eu faria. E essa é diferente das outras lives que eu faço, que ficam gravadas por um tempo limitado, porque eu apresento técnicas do TCC sem drama. Nessa live aqui eu vou deixar ela gravada, porque eu vou falar especificamente sobre mitos e verdades com relação a essa história de fazer TCC rápido. E se der tempo, vou interagir com vocês também e trocar uma ideia, enfim, tirar dúvidas se vocês tiverem, tá? Eu sempre aproveito as lives para fazer isso porque eu gosto muito dessa interação com as pessoas. Enfim, só que se fosse um vídeo gravado, seria um vídeo aí de 5 a 10 minutos, né? Em que eu ia mostrar alguns tópicos específicos, mas como eu estou fazendo ao vivo, dá para eu contar um pouquinho da história que me trouxe aqui hoje. Para quem não me conhece, tá caindo de paraquedas nessa live, se é que tem alguém aí que não me conhece, acho que eu acredito que se estiver na live é porque me conhece, né? Se não, depois se ver esse conteúdo, se chegar a ver esse conteúdo gravado, depois talvez não me conheça ainda, seja a primeira vez que vai ter contato comigo. Tem mais ou menos 10 anos que eu sou orientador de trabalhos acadêmicos, tá? 10 anos. Então são 10 anos em que eu acompanho os alunos nesse momento em que eles precisam produzir o seu famigerado TCC, né? Seja ele um artigo, uma monografia, um estudo de caso, uma dissertação, uma tese. E mais especificamente, ao longo dos últimos 8 anos, né, eu oriento há 10 anos, mas nos últimos 8 anos eu coloquei no ar as minhas técnicas, coloquei na internet as minhas técnicas através do treinamento online chamado TCC Sem Drama, né, que é o meu treinamento online. TCC Sem Drama, que é esse aqui, que vocês podem ver aqui, para quem não conhece ainda, ele está hoje na sua versão 4.0, que é a mais completa. Cheio de técnicas interessantes que podem sim acelerar o TCC, a gente vai falar sobre isso hoje, né, sobre fazer o TCC mais rápido. Com orientação e acompanhamento online, meu e da minha equipe, tá? Eu tenho uma equipe de professores que eu treinei para isso, enfim. Há 8 anos eu dedico mais de 10 horas por dia do meu trabalho a esse projeto. Eu me dedico a acompanhar os alunos, respondo e-mails, cerca de 130 e-mails por dia, analiso conteúdos, minha equipe trabalha junto comigo nessa análise. A gente atende os alunos no WhatsApp, a gente direciona, interage, conversa, orienta, enfim. É muito tempo de trabalho de um projeto muito sério, são 8 anos. Nesses 8 anos, a gente já ajudou mais de 20 mil alunos aprovados. E ao longo desses 8 anos, eu vi crescerem, né, na esteira do TCC Sem Drama, eu vi crescerem algumas outras supostas soluções que ensinam o aluno a fazer o TCC também mais rápido, mais fácil. Aliás, muitas soluções que copiam, inclusive, a maneira como eu escrevo os textos nas minhas páginas, né? A gente chama essa escrita de copyright, tá? Essa escrita
nessas páginas como tá essa aqui, ó, esses textos são todos meus, tá? Inclusive as pessoas copiam esses textos. Acontece que tem especificamente uma questão, uma suposta solução que é apresentada como solução para as pessoas, mas na verdade não é. E eu já estou ficando, já faz um tempo que isso já está me incomodando bastante, porque eu tenho visto alunos apostarem nessa solução, por mais maluca que ela seja, por mais mentirosa, claramente mentirosa que ela seja, eu vejo muitos alunos apostando nessa solução. E na última semana, 10 alunos. 10 alunos. Se você contar os 5 dias úteis da semana, são 2 alunos por dia. Me procuraram no TCC Sem Drama para dizer que adquiriram essa solução que eu estou mencionando aqui, solução sempre entre aspas, tá? Não resolve nada. Adquiriram, resolve nada, que eu também não posso falar o nome da solução, que eu não vou ficar aqui fazendo propaganda para os outros, apesar deles usarem o meu nome para fazer, tá? E usam o nome do TCC Sem Drama, já fiz vídeo sobre isso, né? Aí coloca lá, resolve nada versus TCC Sem Drama. Quem é melhor? Mas não fala nada do TCC Sem Drama, só vende o resolve nada. Então, 10 alunos adquiriram esse resolve nada. E esses 10 alunos foram reprovados, estavam com, né, cima do laço para entregar os trabalhos e foram reprovados. E isso me deixa absolutamente chateado, porque o meu grande propósito, o meu grande objetivo no TCC Sem Drama é mostrar para o aluno que existe um caminho para ele produzir o seu TCC mais rápido, mais fácil, sobretudo auxiliá-lo a alcançar o seu objetivo, a se formar, a terminar o seu curso, enfim, a cumprir aí a sua jornada acadêmica e profissional. Esse é o meu grande objetivo, a minha grande preocupação é e sempre foi o aluno. E aí, quando eu vejo, né, os alunos caírem nessas armadilhas, e por outro lado também, né, eu vou falar um pouquinho com mais calma depois explicando as diferenças. Por outro lado também, quando eu vejo que o aluno aposta nesse tipo de solução, né, eu começo a perder um pouco a fé na humanidade, né? Eu começo a ficar um pouco chateado, começo a ficar um pouco decepcionado com o ser humano. Porque é muito acreditar que tem almoço de graça, sabe? É muito acreditar em mentir, é querer muito acreditar. E eu sei que é sedutor, sobretudo para quem está com o prazo, né, muito apertado, é sedutor acreditar nessas histórias de. Daqui a pouco eu vou mostrar os mitos e as verdades, né? Essa história de software que faz TCC, simulador de TCC, orientador 24 horas, é muito fácil acreditar nisso, porque a pessoa está desesperada. E é triste saber que tem gente que explora esse desespero, assim como é triste saber que tem gente que acredita, né, numa proposta que é tão charlatã como essa. Mas enfim, por causa disso, eu resolvi fazer um vídeo falando dos mitos e verdades nessa história de fazer TCC rápido, porque a essa altura do semestre, muita gente tá com prazo muito curto, né? E aí, as pessoas estão muito sujeitas a acreditar em qualquer coisa. E quando as pessoas estão muito sujeitas a acreditar em qualquer coisa, elas compram qualquer balela. Porque sempre vai haver um aproveitador. Sempre, sempre. Isso é típico do mercado capitalista. Sempre vai haver um aproveitador. E eu não estou aqui condenando o mercado capitalista, muito pelo contrário. Eu vivo nele, vivo dele, né? Mas sempre tem os aproveitadores. Assim como tem as pessoas sérias, tá? Para quem eu não dei boa noite ainda que chegou aí e me cumprimentou, boa noite. Só para quem chegou depois, tá? Tô falando sobre a questão dos mitos e verdades na produção do TCC, produção rápida do TCC, e daqui a pouco eu abro aí para a gente interagir e trocar uma ideia, tá? Então, como eu estava dizendo, semana passada, 10 alunos, no intervalo de uma semana, foi o recorde, assim. Fizeram contato comigo falando: ah, Milton, nós compramos lá o Resolve Nada e agora estamos reprovados, estamos apavorados e não tem. Alguns alunos não tinham mais o que fazer, vão perder a faculdade. Outros alunos ainda podem pagar de novo para fazer o TCC e agora querem o apoio do TCC Sem Drama. Enfim, alguns deles entraram no nosso treinamento porque ainda tem uma oportunidade para fazer. Então, eu queria dar alguns recadinhos muito importantes aqui. Uma das pessoas que trabalha na minha equipe brincou comigo hoje, falou: hoje você vai fazer uma live de prestação de como é que é? Prestação de serviço social, não? Aqui tem um caráter de ajuda social, né? Vai desmistificar algumas coisas, enfim. Então a gente vai falar sobre isso aqui, ó. Fazer TCC rápido.
Mitos e verdades. Primeira pergunta, a pergunta que eu mais tenho ouvido nesses últimos dias, porque muitas pessoas estão muito próximas do prazo final de entrega do trabalho e muitas delas procrastinaram, outras não tiveram a devida orientação, é até para isso que existe o TCC Sendrão, por isso ele está no ar e por isso a gente não fechou as vagas esse semestre, como a gente faz todos os semestres, a gente deixou no ar em função da pandemia do coronavírus. Porque enquanto a gente estiver no ar, a gente sabe que a gente está ajudando as pessoas, porque os alunos estão em casa, têm mais tempo para fazer, mas não têm orientação, então também não conseguem produzir. Então a gente não fechou as turmas. Então a pergunta que eu mais tenho ouvido é essa aqui, ó. É possível fazer o TCC rápido? E aí, junto desse rápido, né, eu tenho alguns complementos para essa pergunta. As pessoas pegam o prazo dela, ah, é possível fazer em 15 dias, é possível fazer em 10 dias, ah, eu tenho que entregar no final do mês, ah, é possível fazer em 20 dias, tal. E a resposta para essa pergunta, tá, é essa aqui, ó. Sim, é possível. Essa é a resposta. Ao longo dos últimos 8 anos em que eu trabalho no TCC Sendrama e oriento diretamente alunos, porque o TCC Sendrama de fato entrega orientação e acompanhamento de verdade para os alunos. Depois eu vou ver se eu consigo passar um áudio de um aluno que comprou o trabalho na sexta-feira passada, tinha um final de semana para produzir 15 páginas, já tinha feito algumas, precisava encerrar. E depois eu vou ver se eu consigo mostrar esse áudio aqui, se vocês conseguem ouvir aí. Mas a resposta é sim, é possível. Ao longo desses últimos 8 anos, os alunos do TCC Sendrama fazem o TCC em uma média de 27 dias. Aí, a segunda pergunta. Ah, temos registros de alunos que produziram artigos científicos em 10, 7, 5, 4 e, pasmem, 3 dias. Tá? Nem eu faço isso. Eu não faço um artigo em 4 dias, 3 dias, 10 dias. Os alunos do TCC Sendrama fazem. Eu tenho os depoimentos. E os depoimentos são todos reais porque eu tenho os contatos dos alunos. Diferente das outras soluções que estão por aí, que ficam alardeando resultados, né? Pagam depoimentos para as pessoas e depois não tem como acessar essas pessoas, né? Mas publicam os depoimentos. E os alunos acreditam, né? Tinham que ser presas essas pessoas. Mas enfim. Então nós temos esses registros aqui. Então qual que é a resposta para a pergunta? É possível fazer? Sim, é possível. Aí algumas pessoas me perguntam assim, amigo, você garante que eu consigo fazer? Não, não garanto, né? Aí você vai, se você quer mentira, se você quer uma proposta falsa, se você quer ilusão, é isso aqui que você quer? Ilusão, né? E a ilusão vai caminhar juntinha da decepção, da frustração e da reprovação, é isso aqui que você quer? Já vou te falar, pode sair desse vídeo. Esse vídeo não é para você, né? Para você são os vídeos que falam assim: ah, software que faz TCC, simulador de TCC, orientador, software, melhor ainda, porque não é orientador, não é pessoa que faz software que é orientador 24 horas. Se você quer ilusão, por favor, não assista os meus vídeos. Os seus vídeos são esses aqui, ó. Só procurar, tá? Software que faz TCC, simulador de TCC, software que é orientador 24 horas. Enfim, essa charlatanice tá aí na internet. É só você procurar. E é tão nonsense essa proposta, é tão esdrúxula, é tão estúpida essa proposta, que não acreditando que o cara tinha coragem de vender um negócio desse, eu comprei e testei. E eu posso dizer para você que eu testei para assuntos diferentes. E o que saiu de resultado desse software, eu chamo de Frankenstein padrão. Frankenstein padrão. Né? Esse software vai te garantir que você faz em 3 dias, 5 dias, 7 dias, qualquer um faz. Né? E o que você vai ter um Frankenstein padrão. Por quê? Porque você vai pegar. O que que o software faz? Ele tem modelos prontos, né?
Ele tem modelos prontos. Ele tem uma padronização de desenvolvimento de conteúdo. E aí você acrescenta ali coisas para gerar o seu resultado. Impressionante como o texto fica sem coesão, sem coerência. Parece um Frankenstein. E se você pegar 15 trabalhos diferentes, você vai saber que todos eles foram feitos nesse software, porque ficam cinco. É uma linha de produção. Qualquer orientador meia-boca, qualquer orientador minimamente competente, não precisa ser muito bom, não, minimamente competente, o cara vai olhar para o seu trabalho e vai reprovar. Porque é óbvio que aquilo ali saiu de um software, não saiu de um esforço cognitivo, de um esforço intelectual de ninguém. É óbvio isso. Aliás, eu acho muito estranho que, né, isso aí está na internet, quem está por trás disso é um professor, uma pessoa que se diz professor. E eu acho muito legal como é que ele diminui a própria função e diminui o aluno, né? Porque quando ele fala assim, não, o software faz o TCC. Então, o professor, que é um acadêmico, que é um cara cuja função exige que ele produza cientificamente, ele está me dizendo que um software faz, ou seja, não existe esforço cognitivo e intelectual, ele está menosprezando, diminuindo o próprio trabalho. E pior ainda, ele está dizendo assim, eu vou te dar um software que faz porque eu sei que você é incapaz de fazer. E o aluno compra essa ideia. Enquanto no TCC Sem Drama, a gente mostra o tempo todo para o aluno que ele é capaz de fazer. Então, posso te garantir que você vai fazer dentro de 3, 4, 5, 6, 7, 8 dias? Qual é o prazo? Não, não posso. O que eu posso dizer é, se você aplicar as técnicas, você acelera a sua produção e se você tinha chances mínimas de fazer no curto prazo, você começa a ter chances muito maiores. Ou você pode fazer o que você sempre fez e querer resultados diferentes, o que o Einstein classifica como loucura. Tá? Então eu não posso garantir para ninguém, mas eu posso dizer sim, ó, eu tenho dados que comprovam que as pessoas aceleram muito a produção, porque eu tenho esses registros, eu tenho estatística, contra fatos não há argumentos. Então eu consigo mostrar isso para as pessoas, porque eu tenho esses depoimentos, tá? Eu tenho esses resultados registrados. E se o aluno de fato aplicar as técnicas, é possível fazer, porque você não vai fazer um TCC rápido por mágica, ou por ilusão, ou por milagre. Você vai fazer porque você vai aplicar método. O método já está pronto. Quando eu te ensino o método, você usa a sua capacidade intelectual e cognitiva para produzir conteúdo a partir do método. Então é a aplicação de técnicas. E se você de fato aplicar as técnicas, você tem os resultados. E aí existe um mito muito grande que diz o seguinte: ah, prazo curto é ruim. Eu não acho. Obviamente, né? Se vocês virem uma pessoa passar aqui, é minha esposa, que essa câmera pega, né? Essa câmera pega um espaço maior aqui quando eu estou no YouTube do que no Instagram. Então, as pessoas dizem assim: prazo curto é ruim, tá? Eu digo: prazo curto pode ser seu melhor amigo. Óbvio, eu recomendo às pessoas que comecem a fazer os seus trabalhos quanto antes melhor, né? Quanto antes você fizer, menor a pressão. Mas às vezes não ter pressão faz com que você vá procrastinar. E quando você está com prazo curto, você não tem alternativa. Ou você se concentra e faz, ou você se concentra e faz. Não tem mais saída. E aí, se você tiver as técnicas certas e se você tiver uma outra coisa muito importante, né, que é orientação e direcionamento, você produz e produz em pouco tempo. É viável fazer, é possível fazer sim. Mas sem acreditar em balela, sem acreditar em mentira, acreditando em técnica. O problema é que as pessoas vendem a balela como se fosse técnica, né? Eles vendem a mentira como se fosse técnica. E os alunos estão tão apavorados que eles querem acreditar nesse almoço grátis. E compram. Então as pessoas conseguem vender essas mentiras, essas charlatanices. E outra coisa, não garante orientação e acompanhamento. Sei disso porque os alunos me falam, né? Tentei fazer contato, não consegui, ninguém lá me responde. E olha quantos depoimentos você tem do TCC Sem Drama. Basta entrar aqui no nosso canal e procurar pelos depoimentos. Vocês vão ver que todos os depoimentos têm uma coisa em comum. Eles sempre elogiam o nosso atendimento, o nosso acompanhamento. Sempre, sempre. Então, com as técnicas corretas, com orientação e direcionamento, é possível fazer um TCC rápido? Sim, é possível. Porque a gente corta algumas balelas metodológicas e vai naquilo que interessa para o aluno. É assim que funciona o nosso treinamento. É por isso que ele gera tanto resultado. E é por isso que ele não é mentiroso, nem miraculoso,
nem nada nesse sentido. Ele é simplesmente aplicação de técnica e trabalho sério, trabalho duro e sério, que infelizmente outras pessoas não fazem, infelizmente, tá? Deixa eu só ver aqui as pessoas, quem tá aqui, que eu já falei um bocado, né? Eu gosto de falar um pouquinho de conteúdo e depois dar uma interagida, ver quem é que tá aqui comigo, enfim. Verdade, eu já vi algumas matérias semelhantes, deve estar se referindo a... Ó, o Wilson tá aqui hoje, o Wilson não apareceu na minha live no dia 23, agora no sábado, ele tá sempre presente, que eu fiz no Instagram, mas hoje ele tá aqui com a gente. Grande Wilson, grande abraço para você. Aliás, lá na live do Instagram, Wilson, eu falei que eu vou entrar em contato com você, porque eu quero fazer umas lives diferentes, onde eu converso com alguns alunos do TCC Sem Drama. Falei com a Maria de Fátima na nossa live lá, falei com... Ai, meu Deus, eu vou esquecer o nome da Rita. E quero conversar com você também, porque quero fazer essa live interagindo com o aluno. Para vocês contarem um pouquinho da experiência de vocês com treinamento, então vou fazer contato com você. Oi, gente, boa noite, boa noite, boa noite. Utilidade pública, obrigado, Cássio. É isso, utilidade pública. Gente, vocês não vão acreditar, minha mulher tá passando engatinhando aqui para não aparecer na câmera. Ela está engatinhando. É um absurdo isso, para não aparecer. Não se fosse feia, mas é uma gata, podia aparecer. É isso mesmo, viu, Cássio? Utilidade pública, obrigado. Me fugiu a palavra aqui. Adriana, boa noite. E aí, Duda? Alguém falou aqui. Verdade, eu já vi algumas matérias semelhantes. Deve ser a respeito dessa história do software que faz, TCC. Cara, eu precisava vir aqui falar isso hoje, porque eu tô vendo alunos caírem nessa armadilha. Eu tô vendo alunos perderem o seu dinheiro, perderem os seus esforços, perderem o seu tempo. E isso me mata, quer me machucar, prejudica um aluno. Porque o meu propósito é ajudar esses caras. Eu fico, desculpa a palavra, puto da vida. E fico puto também porque os alunos acreditam nessa palhaçada. Mas entendo o lado deles porque eles estão desesperados. Aí eles se agarram a qualquer coisa, tá? O Antônio que está aqui com a gente. Galera, estrutura passo a passo, professoramento Quintela é uma maravilha. Realmente o trabalho fica mais organizado. Muito obrigado, Antônio. Já está aqui elogiando o treinamento. Com certeza, aluno nosso. Daniela Lima, boa noite. Fabiana, oi, oi. Então, oi para todo mundo. Então, ó, dentro dessa história de o que é verdade, o que é mentira, seu prazo está curto, você acha que você não vai conseguir? Sim, é possível que você consiga. Mas você vai conseguir apostando em ilusão, apostando em falsas promessas, apostando em software que faz TCC? Eu já falei, ó, se você quer milagre, ilusão, você procura isso aqui na internet, ó, software que faz TCC, simulador de TCC, software que é orientador 24 horas, procura por coisa parecida com isso. Aí depois você me diz o que aconteceu, tá? Você vai se juntar um time aí de alunos reprovados que me procura depois pedindo pelo amor de Deus para eu salvar a vida deles. E às vezes eu não consigo, porque já era o prazo do cara. Eu não consigo ajudar. É por isso que isso me machuca tanto. E é absurdo como vende, quer dizer, é pilantragem de quem vende, ingenuidade de quem compra. Mas eu não vou ficar calado diante dessa situação, né? Se tem o pilantra é porque tem o ingênuo, mas eu não gosto de ver o aluno desperdiçar o seu dinheiro, desperdiçar o seu tempo, tá? Eu trabalho muito sério, há 10 anos, trabalho mais de 10 horas por dia para ajudar os alunos. Me irrita ver um cara ganhando dinheiro sem entregar aquilo que ele de fato promete para as pessoas ou vendendo ilusões. Então, é possível fazer no curto prazo? Sim. O curto prazo é necessariamente ruim? Não. Então, se você está com prazo curto, não se desespere. É possível fazer, mas o que você precisa é de técnica e direcionamento. E isso é o que eu entrego para os alunos de verdade. Estão aí os depoimentos que não me deixam mentir. O Antônio acabou de comentar aqui na live. É isso que eu entrego para os alunos do TCC Sem Drama. Aliás, esse aqui é o nosso site, tá? tccsemdrama.com.br. Se é que tem alguém aí que ainda não conhece. Mas alguém pode ver esse vídeo depois que eu falei essa live, eu vou deixar gravada, tá? Diferente das outras que eu tiro do ar mais rápido, porque tem algumas técnicas do treinamento. Mas hoje estou falando de mitos e verdades, não tem muito problema. Eu queria mostrar para vocês um depoimento. Tem um professor na nossa equipe que chama João Paulo. Aí hoje ele recebeu um depoimento de um aluno e aí me encaminhou. Deixa eu ver se vocês vão Oi, conseguir João, bom ouvir aqui. dia. Eu vou tentar colocar aqui próximo. Eu acho que quem tá captando meu áudio é a câmera, não é o computador. Eu vou tentar colocar aqui para ver se vocês escutam, tá? Oi, João, bom dia. Eu acabei comprando o método de vocês ontem mesmo, tá? E já fui até 3 horas da manhã. Já vi todas as aulas.
fiz ali a introdução, enfim. Só te contar rapidamente, eu estava fazendo por conta própria, faço ADM no ensino à distância da Estácio, e tenho que entregar até amanhã uma versão para orientação, né, para orientador, né? E ali eu tinha feito 8 páginas, ele tinha me mandado escrever até 15 páginas, e eu estava travado, e comecei a pesquisar, foi assim que eu cheguei até vocês. E vamos ver, assim, uma pena não ter feito isso antes, mas o fato de eu ter entrado ontem já me fez abrir muito a mente aí para tentar desenvolver essas páginas, para chegar pelo menos ali num volume razoável, para que o orientador, obviamente, faça as pontuações dele, mas paralelo aí eu vou fazer a questão de aplicar todas as práticas aqui que tem nesse método, que eu fiquei realmente fascinado por ele. Não sei se vocês conseguiram ouvir tudo, mas eu vou resumir. Ele estava fazendo o TCC por conta própria, estuda na Estácio, EAD, né? Modalidade à distância. Então, ele está dentro da prática que é a usual hoje, porque hoje está todo mundo em EAD, na verdade. E ele comprou, ele teve acesso, ele encontrou a gente na internet na sexta-feira, comprou de sexta para sábado, aí ficou na madrugada até 3 horas da manhã, viu todas as aulas do treinamento, inclusive o que eu não reconheço, o que eu não recomendo, desculpa. Mas, assim, situações extremas, medidas extremas, né? Ele foi lá, viu tudo. E aí, como ele mesmo diz no depoimento aqui, ele tinha 15 páginas para entregar. O que ele já viu do treinamento abriu a mente dele para ele conseguir. O aluno adora essa expressão, né? Abriu a mente. É bacana. Ele conseguiu fazer o que ele precisava para entregar as 15 páginas dele, né? Hoje, no caso, tá? Na segunda-feira. Já passou pro orientador dele. E ele vai aplicar as outras técnicas na continuidade do desenvolvimento do conteúdo dele, porque ele ficou fascinado pelo que ele viu lá. Pelo que ele ficou fascinado? Por método. É isso que a gente estava falando aqui, ó. Método. Porque não tem mágica, né? Não tem. É método, né? E aqui é método de verdade, não é o método que o outro fala. É método. Ah, mas como é que é? Ah, é o software que faz. Isso não é método, né? Isso é diminuir o trabalho do professor e diminuir a capacidade do aluno. Pelo amor de Deus, né? Entre um software que faz TCC e você comprar o seu trabalho, fica que você compre. A chance de você ser aprovado é maior, se você comprar o seu trabalho. E olha que a chance de ser reprovado é altíssima, mas é melhor do que acreditar em software que faz, tá? Então, pequeno depoimento aí que a gente recebeu hoje, tá? Para mostrar como é que funciona o TCC sem drama, enfim. E como é que a gente ajuda os alunos. Como eu disse antes, esse vídeo eu ia gravar para falar dessas questões, do prazo, enfim. E acabei optando por fazer a live, vou deixar ela gravada, então alunos vão poder acessar depois. Vai ficar mais extensa, porque a partir de agora eu vou começar a interagir com vocês um pouquinho. Mas eu queria muito, muito, muito abrir os olhos de vocês para essas promessas de software que faz TCC, simulador de TCC, orientador 24 horas, pelo amor de Deus, espalhem a palavra, não deixem as pessoas caírem nessa armadilha. Eu já não aguento mais sofrer pelo aluno que acredita nisso porque é ingênuo, enquanto tem um pilantra charlatão vendendo. Inclusive pilantra e charlatão que usa as minhas páginas para fazer divulgação, cria perfis falsos, como se fossem de alunos que usaram a suposta solução, tá? Faz vídeos usando o nome do TCC sem drama, o que inclusive é crime, porque a nossa marca é patenteada, tá? Falando que vai fazer comparação entre um e outro método e só fala do outro método. Quer dizer, um cara que tem essa ética, ele vai ter ética na hora de te entregar uma solução? E o aluno não para ponderar isso. É impressionante. Bom, deixa eu interagir um pouquinho aqui com o pessoal. Eu fico indignado, gente. Desculpa, mas não dá. Você fica 8 anos trabalhando sério, né? Todo dia, respondendo e orientando o aluno e sofrendo junto com ele e comemorando também, vibrando junto com ele quando ele alcança o objetivo, para você ver um cara se aproveitar dessa situação. Não, me mata. Professor, acho que tem um bom tema, só que também acho que está ficando extenso. O TCC sem drama pode me ajudar? Sem dúvida, Joaquim. Primeira coisa que a gente vai fazer é ver o seu tema. E a primeira dica que eu vou te dar é não se assuste com a extensão do tema. Um tema extenso costuma ser um tema bem delimitado. O aluno, às vezes, ele olha para o tema dele e fala, meu Deus, está muito grande. Não, está delimitado. Só que no TCC sem drama, o que a gente vai fazer? Você vai mandar o seu tema, a gente vai dar uma olhada,
Aí dentro do seu tema a gente vai sugerir, ó, você pode ter um problema de pesquisa nessa linha, monta os seus objetivos específicos de acordo com essa técnica aqui. Aí você vai transformar o seu tema em um tema delimitado, problema de pesquisa, objetivo geral, objetivos específicos, e vai ter a base de produção do seu conteúdo. Tudo isso dentro do treinamento. Obviamente a gente pode te ajudar, aliás, será um prazer. Aliás, está aqui, ó, tccsemdrama.com.br. Não fica procrastinando. Hoje eu vi um comentário num vídeo do TCC Sem Drama que eu achei. A pessoa está assim: ah, mas eu fico com dúvida, eu não sei. Enquanto você está, eu não sei, eu fico com dúvida, você está perdendo tempo. Você vai fazer as mesmas coisas para ter resultado diferente? Investe em você mesmo, faz diferente, alcança os resultados, acabou. Ó, duas coisas que aluno não pode fazer: perder tempo com lamentação, ah, eu não sei, eu não consigo, ai Jesus, ó dia, ó céus, ó azar, e procrastinar. Sobretudo agora que os prazos estão curtos. Você não pode perder tempo, você tem que ter foco na solução. Então vai lá e adquire a solução de verdade, tá? E vai ser um prazer te ajudar, Jaqueline, tccsemdrama.com.br. Seus métodos se aplicam na revisão bibliográfica ou revisão de bibliografia, tá, Giovanni? Estou com dificuldades em começar. Prazo curto para entregar pelo menos o projeto. Cara, para o projeto, então, né, essa questão do prazo, eu sou capaz de apostar que você consegue fazer, desde que você conheça o método. E sem dúvida nenhuma a gente ajuda na revisão. Deixa eu te dizer uma coisa: todo trabalho científico, todo. Artigo, monografia, né, ele é uma revisão, ele é também uma revisão bibliográfica. Por quê? Porque todo trabalho científico ele tem que ter o que a gente chama de fontes secundárias. O que são as fontes secundárias? Referencial teórico. E esse referencial teórico é o que compõe a revisão bibliográfica. Alguns trabalhos têm fontes secundárias, que compõem o referencial teórico, que é o que se chama de revisão bibliográfica, e fontes primárias, que têm a ver com pesquisa de campo. Né? É o questionário que você aplica, a entrevista que você faz, é a observação que você faz. Alguns só têm fontes secundárias, mas todos têm que ter fontes secundárias. Então, todo o trabalho, na essência, é uma revisão bibliográfica. Se a gente já ajudou mais de 20 mil pessoas que fizeram seus trabalhos, e todos, na essência, né, são revisões bibliográficas, se esses alunos estão todos aprovados, obviamente a gente consegue te ajudar também. Fabiana Oliveira, eu não estou conseguindo centralizar o meu tema. Primeiro, porque você já está partindo da premissa errada, Fabiano. Você não tem que centralizar o seu tema, você tem que delimitar o seu tema, né? E aí a gente tem lá no nosso treinamento, primeiro módulo do tccsemdrama.com.br, ele chama estrutura básica. Primeiro módulo técnico. Antes disso, tem um módulo comportamental. Que eu preciso conversar com o aluno sobre isso, para ele parar de lamentar, parar de se achar um inútil, incapaz, ir lá e fazer, né? Aplicar a técnica. E depois vem os módulos técnicos. O primeiro módulo técnico do treinamento trata justamente disso: delimitar o tema, transformá-lo em uma questão de pesquisa, que a gente chama de problema de pesquisa, objetivo geral e objetivos específicos. A única maneira correta de começar um TCC, se você de fato quer fazê-lo de maneira mais simples e mais rápida, é montando a estrutura básica. Não é pesquisando referencial, não é escrevendo de maneira aleatória, não é fazendo resumo, nada, nada, nada. É montar a estrutura básica. E isso inclui delimitar o tema. Essas pessoas que eu estou respondendo aqui, tá? Jaqueline, Giovanni, Fabiana, vai me dando ok aqui, tá? Se a resposta atendeu. Boa noite. O Instagram, que não é oficial do TCC Sem Drama, começou a me seguir divulgando a plataforma de vocês. Pode ser que seja um novo Instagram seu, mas eu queria confirmar. Benedita, pode ser Instagram de afiliado, tá? Pode ser Instagram de afiliado. Mas o que eu indico para todo mundo, como eu não sei se é de afiliado ou não, tá? O que eu indico para todo mundo é ir no nosso Instagram oficial, que é o TCC, arroba tcc.sem.drama. Esse é o oficial, tá bom? Visto a quantidade de perfis fakes e cheio de más intenções que existe ultimamente, mandei no direct da página oficial sua no Instagram. Ah, muito obrigado, porque aí lá eu vou conseguir olhar se é afiliado ou não. Se for afiliado, pode usar a nossa marca, pode usar o nosso nome, mas tem gente que usa realmente agindo de má fé. Infelizmente, essa é a internet no Brasil. Não é no Brasil, não, no mundo. Adriana, o meu tema é dificuldades de aprendizagem na leitura e na escrita. Estou com dificuldade de falar sobre a metodologia. Isso vai depender da sua estrutura básica, Adriana. Eu não tenho como te falar de metodologia se você simplesmente me der um tema, né? É por isso que existe um passo a passo para fazer TCC. Quando você entra no treinamento online TCC Sem Drama, você aprende primeiro a fazer a sua estrutura básica. Quando você tem uma estrutura básica, você transforma esse seu tema que você tem aí, que inclusive está precisando de mais delimitação, tá? Quando você transforma esse seu tema delimitado em um problema de pesquisa, em objetivos, aí a gente consegue perceber qual vai ser a linha metodológica. E aí dá para montar uma metodologia em três passos extremamente simples. Qual vai ser o seu tipo de pesquisa?
que fontes você vai usar, primárias, secundárias ou as duas, e como você vai tratar os seus resultados, de maneira quantitativa ou qualitativa. Isso tudo está explicado com detalhes no módulo metodologia do nosso treinamento, tá? Mas primeiro, você tem que delimitar mais esse seu tema, montar um problema de pesquisa, montar sua estrutura básica, aí você vai conseguir produzir sua metodologia. Você está travada para fazer sua metodologia agora simplesmente porque você não tem informação suficiente para fazer ainda. Quando você fizer essas outras etapas, você vai conseguir fazer a metodologia também. Talvez seu orientador não tenha te dito isso, como a maioria deles não disse, infelizmente. Eu tenho tempo, mas preciso de ajuda para saber se ele é viável. A gente analisa o conteúdo de todo mundo que está no treinamento, né? Para ver se o tema é viável, se ele é aplicável, se ele é relevante, se ele já está delimitado. Todas essas questões têm que ser respondidas, né? Para isso que a gente tem as técnicas do treinamento e é para isso que a gente orienta os alunos. Tiago, eu acabei de surtar no WhatsApp sobre meu TCC para o dia 15/6. Entra no YouTube, essa live aparece como recomendada. Então, bicho, aproveita a oportunidade. Além da live, vem aqui, ó. TCC sem drama. Você tem esse prazo, 15/6? Nós estamos no dia 25, né? Eu já vi muitos alunos que aderiram a esse treinamento aqui fazerem o TCC partindo do zero dentro desse prazo. Posso te garantir que você vai fazer? Não. Mas você aumenta muito as suas chances se você fizer parte do nosso treinamento? Sim. E vai ser um prazer te ajudar, porque é para isso que a gente trabalha. Qual a média de tempo de dedicação por dias para fazer um TCC? Ah, cadê? Perdi. Jaqueline. Qual a média de tempo de dedicação por dias para fazer um TCC do zero? Depende, Jaqueline. Depende se você está fazendo um artigo, depende se você está fazendo uma monografia. Como eu disse aqui, eu já tive alunos do TCC Sem Drama que fizeram um artigo em 10 dias. Né? E pelo relato de algumas dessas pessoas, eles não dedicaram mais de 2 horas por dia para a produção do trabalho, usando as técnicas do treinamento. Né? O que eu não estabeleço prazo mínimo ou máximo para o aluno. O que eu recomendo para o aluno é nunca passe muitas horas seguidas dedicado ao seu TCC, porque todo mundo tem um negocinho chamado curva de produtividade. Quando você fala assim, ah, hoje eu vou tirar um dia para fazer o meu TCC, e você fica 8 horas dedicado à mesma coisa, você começa com a produtividade baixa, sua produtividade vai crescendo, 1 hora e meia, 2 horas depois você atingiu o pico. Aí a sua produtividade começa a cair. Então, se você vai dedicar 8 horas, você vai trabalhar bem 2 horas e 6 horas vai ser desperdício de esforço e frustração. Então, o que eu indico para os alunos é não concentrem, não usem muito tempo dentro de um mesmo dia. Usem tempos concentrados divididos pelos dias. Então, ao invés de 8 horas num dia, usa 2 horas em 4 dias. É. Claro que às vezes o prazo é muito apertado, você tem que extrapolar esse horário que eu recomendo, mas é uma questão de adequar para aquilo que você está fazendo. TCC para agosto eu nem comecei a escrever quando vejo essa live. Então tá na hora de começar a escrever, Lucas. Você já começa a escrever do jeito certo, para você escrever uma vez só, escrever mais rápido, escrever mais fácil. Só entrar aqui, ó, tccsemdrama.com.br. Eu indico que assista esse vídeo. Aqui já tem uma dica muito legal sobre começar o TCC, sobre a estrutura básica. Tem depoimentos dos nossos alunos. E aqui você faz sua inscrição. Ó. Sim, quero fazer em poucos dias. Clica aqui que você vai conseguir fazer, como mais de 20 mil alunos já fizeram. Eu não acredito que você é menos ou mais capaz. Acho que você é tão capaz quanto eles. Lucas Veiga, que falou aqui. Daniele. Professor, estou com dificuldades para pesquisar meu tema. Ando pesquisando sem ser o Google Acadêmico. Aonde pesquiso sem ser o Google Acadêmico? Tudo que eu achar e achar relevante, eu tenho que incluir na referência. Daniele, tudo que você usar, não tudo que você achar. Se você usar como citação do seu trabalho, tem que aparecer na referência. Se você não usar, não tem que aparecer. Então, se você tirou algum conteúdo e colocou no seu trabalho, sim, tem que estar na referência. Se você não colocou, não tem. Outras plataformas que eu utilizo, tá? Tem uma que eu gosto muito, que é essa aqui, ó. Que é Cielo, tá? Você vem aqui, digita aqui. Agora, o TCC Sem Drama, no módulo referencial teórico, ele tem uma técnica que te mostra como pesquisar por combinação de palavras-chave. O que acontece demais no TCC Sem Drama? O aluno chega pra gente e fala assim, ah, eu não consigo achar nada do meu tema. Ah, não tem nada no meu tema. Ah, como é que eu sei que é relevante o que eu estou procurando no meu tema? Bom, primeiro, não consegue achar nada porque está usando as palavras-chave erradas. Né? E é preciso combinar palavras-chave. Não vai dar para explicar essa técnica aqui, tá? Mas as pesquisas que aparecem para mim, Batman, Coringa, o fissurado, nerd. Você precisa combinar essas palavras. Se você lançar palavras soltas, você não vai direcionar a sua pesquisa. Então, existe uma técnica de 4 passos para você combinar as palavras-chave, encontrar artigos,
buscar na referência desses artigos os autores mais recorrentes, depois filtrar essa pesquisa com esses autores, tem o passo a passo no nosso treinamento. Isso eu não consigo te mostrar aqui. Mas eu gosto muito de usar essa plataforma. Tem uma outra, que é a... Não, não é a plataforma Lattes aqui. Tem uma outra... Faz tempo que eu não uso a Lattes. O que você vai achar muito currículo de produção? Enfim. É, a outra coisa, né? Se o seu TCC é da área de saúde, você tem plataformas específicas para pesquisar, tá? É, eu uso muito o Google Acadêmico, uso muito o Cielo. E o Google Acadêmico eu acho legal pelo seguinte. Porque você falou, eu tenho que usar tudo que eu encontrar... Primeiro, você não tem que usar tudo sem encontrar. Segundo, você não tem que colocar no trabalho todas as referências, tá? Quando você vai lá no Google Acadêmico, tá? Que é o scholar.google.com.br, aí eu vou colocar aqui marketing digital, tá? Aí, ó, livro já não me interessa. No método de pesquisa que eu mostro, a gente já descarta os livros. A gente vai nos artigos científicos. Ó, marketing digital, era da tecnologia online. Isso aqui é um artigo porque foi publicado na Unifram. É um artigo, é uma monografia, foi publicada lá. Aí você vem aqui, olha, citado por 56 outras produções científicas. Poxa, isso aqui tem representatividade. Pode pegar esse conteúdo aqui que ele tem representatividade. Ele é relevante, tá? Isso é uma dica rápida, dentre várias que tem lá no treinamento pra gente... Ó, os alunos que fazem a pesquisa de referencial de acordo com as técnicas de... Do treinamento online do TCC Sem Drama, eles economizam de 4 a 6 semanas na produção do TCC, tá? Consigo adquirir esse método pelo boleto ou apenas cartão? Boleto também. Deixa eu mostrar um negócio aqui para vocês, que geralmente eu não mostro para as pessoas, tá? Mas, abri sessão, tô fazendo live hoje, nem era para fazer. Vou abrir essa sessão aqui também, tá? Vou mostrar para vocês o que acontece quando você clica naquele botão. Eu apareço aqui para você. E você tem aqui, ó, um pequeno cadastro que você tem que preencher. Muito cuidado no e-mail, tá? Tem que cadastrar o e-mail certinho. Cuidado para não errar a digitação, porque os seus dados de acesso chegam nesse e-mail. Mas se tiver qualquer problema, fala com a gente no tccsemdrama@gmail.com. Todas essas instruções estão nesse vídeo curtinho aqui, tá? Aí você tem aqui, ó, cartão de crédito, cartão virtual caixa, boleto, PayPal. Então, existe a possibilidade de pagar no boleto sem problema nenhum. Você vai... E se pagar no cartão mais embaixo aqui, você vai ter a possibilidade de dividir esse pagamento. Como várias vezes eu já falei para alunos em lives, se você dividir o seu pagamento em 12 vezes, você paga menos do que uma pizza por mês, né? Por uma solução que vai fazer com que você não desperdice todos os recursos, tudo aquilo que você investiu em você mesmo até agora para chegar onde você chegou. Toda a grana e todo o esforço que você investiu. Lígia, promoção a gente não faz. Porque a gente trabalha com a ideia de valor agregado, tá? Então, assim, o treinamento hoje ele já está no valor 40% inferior àquilo que deveria ser o valor cheio dele, certo? A versão 4.0. Ela já está com 40% de desconto em relação ao que seria o valor cheio, justamente para a gente atender um público maior. Agora, a gente trabalha dentro da ideia do valor agregado, quer dizer, o que a gente entrega como solução para o aluno vale muito mais do que aquilo que ele vai pagar. Então, a gente não fica fazendo desconto, promoção, sabe? Tipo varejão. A gente não faz, até porque é aquela história. Muitos alunos chegam para mim e falam assim, ah, meu Deus, eu não tenho grana. Tá, eu respeito, em algumas situações realmente não tem. Tá? Algumas pessoas enfrentam uma precariedade financeira mesmo, situações financeiras bem precárias, bem complicadas. Tá? Mas a grande maioria dos alunos que fala assim, ah, eu não tenho dinheiro, na verdade não sabe estabelecer prioridade, porque não tem dinheiro para isso, não tem dinheiro para pagar um abadá, tem dinheiro para ir no show. Agora ninguém está indo em show mais, né? Mas enfim. É uma questão de não saber estabelecer prioridade. O que ele realmente está me dizendo é o seguinte, ó, achei lindo, maravilhoso, mas não vou gastar dinheiro com isso porque não é minha prioridade agora. Infelizmente, as pessoas têm outras prioridades. É a mesma história de falar que não tem tempo para nada. Nada você tem tempo para tudo, né? E, na verdade, não é que você não tem tempo, é que você não consegue estabelecer prioridades e organizar o seu tempo. Eu tenho um outro, por A mais B, para 99% da minha audiência lá no Hayatives, que a questão não é o tempo que eles têm, mas é como eles programam o seu tempo, tá? A internet está oscilando um pouquinho, se der uma travadinha aí, não se assustem, já está voltando. O
que já respondi. Fabiano, muito obrigado. Então, é porque, né, a resposta ajudou. O Cláudio está me dando boa noite. Boa noite, Cláudio. Super tirou minha dúvida, professor. Grata. Que ótimo, Jaqueline. Fico feliz. Camila Mello, meu comportamento está horrível. Então, entra logo no treinamento. Vem para cá, ó. TCC Sendão, se você já não é aluno. Se você já é aluno, você já tomou um puxão de orelha com o nosso módulo comportamental, né? E aí eu posso te dar outro puxão de orelha no WhatsApp também, tá? E se você não é aluno ainda, entra aqui logo que você tomar um puxão de orelha, uma chacoalhada e começar a produzir, focar na solução, parar de focar na lamentação. Viu, Camilo? Parar de procrastinar e focar na lamentação. Boa noite, amigo. Para iniciar o artigo científico, é necessário aguardar retorno do meu projeto? Nem um pouco, tá? Nem um pouco. Todos os meus alunos eu indico que já comecem a produzir. Ó, vou te falar só uma situação. Quando você faz um projeto, você entrega tema delimitado, problema de pesquisa, objetivo geral, objetivos específicos, tudo separado. Justificativa separado, metodologia separada. Quando você vai fazer o seu trabalho final, seja ele um artigo ou uma monografia, todos esses elementos compõem a sua introdução. Então, uma dica que eu sempre dou para os meus alunos assim de cara é: já pega esses elementos soltos que estão lá no seu projeto e já transforme em uma introdução. Amigo, como é que eu vou fazer isso? Lá no treinamento tem um módulo introdução que mostra como é que você vai encaixar todas essas partes. E aí você já adianta a sua vida, né? E outra coisa, não fique bitolada, porque eu entreguei meu projeto, então não posso mudar nada no meu trabalho final. Pode, o projeto é uma referência, o projeto não é uma algema, né? Ele vai direcionar a sua produção, mas não é que você tem que fazer exatamente tudo do jeitinho que você colocou no projeto, não. Você pode melhorar as coisas, tá? Adriana, obrigada. Então, respondi alguma dúvida, espero eu. Nivaldo, lá estou grata. Então, respondi também alguma coisa, espero eu, porque agora eu já perdi os nomes, eu respondi. Camila, verdade, o método da pesquisa de referencial teórico é Coringa. Ó, tá vendo a Camila aí? Eu já mostrei esse método em algumas lives, né? E tem lá no treinamento. As lives não estão mais gravadas, não estão mais disponíveis, mas tem lá no treinamento. Daniele, partiu adquirir TCC sem drama. Obrigado pelos esclarecimentos, professor. De nada, querido. Vai ser um prazer te ajudar, né? Assim que você entrar no treinamento, uma coisa eu te garanto: você não está mais sozinho. Porque nenhum dos nossos alunos caminha sozinho. Eu não posso caminhar pelo aluno, mas eu caminho ao lado dele. Aliás, falando ainda da comparação com outros métodos, né? Outras soluções que tem por aí, eu não vi ninguém, tá? Eu não vi ninguém desses pseudo-professores que vendem soluções malucas aí, como software que faz TCC. Eu não vi ninguém desses caras fazendo live. Desde que começou essa pandemia, esses caras desapareceram. Continuam vendendo treinamento, continuam não dando assistência para as pessoas e desapareceram. Eles não estão aqui com vocês, eles não estão no campo de batalha, né? Sumiram, foram descansar. Enfim. Lígia, entendi. Obrigado. De nada, Lígia. Camila, sou aluno. Ah, Camila, então vou puxar sua orelha no WhatsApp. Procurar saber quem é que está te atendendo no WhatsApp lá da equipe. Vou pedir para me mandar seu contato. Viu? Camila Mello. Vou anotar aqui, Camila Mello. Parece que eles inspetou, né? Vou pegar você. Mentira, Camila. Mas realmente o comportamento, mais de 75% do seu sucesso tem a ver com comportamento. O resto é técnica. Tá? Bianca, que ótimo, eu preciso. Então aqui, Bianca, ó, tccsemdrama.com.br. Aliás, deixa eu apagar isso aqui porque o aluno acha que tem que digitar isso tudo aqui. Não, é tccsemdrama.com.br. Só isso, TCC Sem Drama, tudo junto. Vem aqui, eu indico muito assistir o vídeo, porque se ainda tem alguma insegurança, o vídeo vai eliminar, embora você esteja falando comigo aqui ao vivo também, né? Não tem segurança que resista a isso. Clica aqui, faz sua inscrição, e aí, a partir do momento que você fizer sua inscrição, registrou lá seu e-mail, você recebe seus dados de acesso e a gente começa a trabalhar juntos, tá bom? Ai, cadê a Tássia? Envio depois para você meu tempo. Beleza, Tássia? Sem problemas. Aldair. Nossa, o Aldair, eu respondi uns 15 e-mails dele hoje, que ele não tinha achado os dados de acesso dele de primeira lá, ele mandou um e-mail para gente. O Aldair pode ser um testemunho do nosso atendimento. Eu respondi todos os e-mails dele. Bastava ter respondido um para mandar os dados de acesso. Respondi todos. E na verdade já tinha até resolvido o problema, né? Eu lembro dos alunos. Não lembro de todos os conteúdos, mas lembro dos alunos. Principalmente quando é no mesmo dia. Marina, as dicas da última live me ajudaram muito. Que ótimo, mano. Você é aluno do TCC Sem Drama, não? Se as dicas da live já te ajudaram, querido, se você não é aluno, entra no treinamento aí que eu posso te ajudar muito mais. Eu e os outros professores da minha equipe. Professor, estou saindo aqui, é o jeito. Obrigado por tudo. É o professor Fernando. Ah, então é o Fernando. Beleza. Vou falar com ele, Camila.
Tá? Tudo de bom para você aí, boa noite. E a gente segue junto, tá? Uma vez no treinamento, sempre no treinamento. Até isso, o acesso é vitalício, tá? Benedita, sim, você já ensinou o método da pesquisa referencial em algumas lives e outras dicas também. Me ajudou muito, muito obrigada mesmo. Ótimo, Benedito. Sempre bom poder ajudar. E se você tiver interesse no treinamento, porque uma coisa são as dicas, né, e você aplicar as técnicas. Outra coisa é você, depois que aplicou a técnica, por exemplo, mandar o conteúdo para a gente analisar. Aí, de fato, só no treinamento, né? Analisar o conteúdo só no treinamento, orientar só no treinamento, ter suporte pelo WhatsApp só no treinamento. Então, se você tem interesse em ter esse suporte, essa orientação, você será muito bem-vinda também no treinamento, tá? Olha o Darreira falando que é verdade, tá vendo? Eu minto, mas não minto sozinho. Mentira, não minto. Verdade. Dúvida, ajuda para montar o projeto. Márcia, muitos dos mais de 20 mil alunos que passaram pelo tccsemdrama.com.br nos últimos 8 anos fizeram com a gente o projeto de pesquisa, o trabalho final, aquele que vem depois do projeto, alguns eram artigos, outros eram monografias. Às vezes concluíam a graduação usando as nossas técnicas, aí iam fazer pós-graduação, usavam as nossas técnicas e a nossa orientação de novo, aí iam fazer um mestrado. Eu tenho alunos que já fizeram TCC da graduação, da pós, do mestrado e do doutorado usando as técnicas do TCC Sem Drama e a nossa orientação. E a gente ajuda desde o projeto, tá? Gente, quem eu estou respondendo aí, vai me dizendo que eu estou respondendo, por favor, tá? Só para eu saber que está dando certo aí, que vocês estão entendendo as respostas. Lindalva, estou precisando das dicas. Lindalva, não só dica, como apoio, ajuda, orientação, caminhar junto com você, técnicas exclusivas que vão acelerar o seu trabalho aqui, ó, tccsemdrama.com.br, tá? A Márcia entendeu aqui, que ela está me dando ok, obrigada. Cis, Cis Bahia Costa, é Cis de quê? Ou é só Cis, me pode chamar de Cis? Comprei hoje, tem apenas um mês. Você estava na live, não estava, Cis? A gente conversou na live ou não? Ou você deixou uma dúvida no YouTube hoje? Ah, você que era do YouTube que falou que estava em dúvida, não era? E eu respondi hoje? Vocês veem que eu de fato sou eu que responde, porque tem gente que não acredita nisso, acha que é robô que responde. Eu tenho uma zica de robô de comunicação automática. Jesus amado, não, sou eu que respondo, tá? Os e-mails sou eu. O YouTube sou eu, o Facebook sou eu. É só no WhatsApp que eu preciso de uma equipe para me ajudar, porque aí é muita demanda, muito conteúdo, aí não dava para fazer sozinho. Cis, pode, sim, deixei isso. Ah, lá, deixou a dúvida no YouTube, né? E eu respondi hoje. Então é isso mesmo. Não, que bom que você optou por fazer, Cis. Então estamos juntos. Já recebeu seus dados de acesso? Não? Se não recebeu, tccsemdrama@gmail.com, tá? Mas fez a inscrição, alguns minutos depois as pessoas recebem os seus dados de acesso e a gente passa a acompanhar o trabalho. Mas a Cis já recebeu. Maravilha! Então já estamos juntos e a partir de agora seguiremos juntos. Gente, mais alguma dúvida aí? Eu entrei aqui mais ou menos às 18 horas, né? Então tem mais ou menos 1 hora que eu estou aqui. Já falei um pouquinho, recomendo, quem não viu a live desde o início, ela vai ficar gravada, vai ficar disponível no canal, tá? youtube.com/ TCC Sem Drama. Entra lá no nosso YouTube. Depois, vocês estão aqui, muito provavelmente vocês foram avisados do vídeo, então vocês acompanham aí o YouTube, entra lá que vocês vão achar esse vídeo. Eu recomendo muito que vocês vejam desde o início. Até para me ajudar a livrar alunos de roubadas que eu apresentei no início desse vídeo, quando eu falei de fazer o TCC rápido, o que é mito e o que é verdade, tá bom? Adriana, não, não o que, Adriana? Já não lembro mais o que eu falei com você, não. Deixa eu ver se eu acho a Adriana aqui. Você mandou alguma dúvida aqui? Eu pulei, Adriana? Ah, você colocou um tema aqui: dificuldade de aprendizagem no âmbito escolar, base teórica, Emília Ferreiro, Freire, mas. Estão falando de quê mesmo? Não me lembro mais. O Anderson me deu um joinha aqui. Vitor de Paula, ótimo canal. Pode falar aí de novo, Adriano. Se eu puder te ajudar em alguma coisa. Às vezes a dúvida que você tem, eu teria que, né, dar uma mini aula aqui. Aí não tem jeito, porque eu estou numa live aqui rapidinho no YouTube. Aí as técnicas estão no treinamento. Mas, se for uma coisa específica mais direta, eu posso tentar te ajudar aqui. O Vitor está aqui elogiando o canal, ótimo canal, acompanho sempre. Obrigado, Vitor.
Se alguém aí tiver mais alguma dúvida, quiser fazer uma pergunta, eu tô ouvindo a voz da minha filha aqui, acho que ela tá, vou, não vou, fala, pode vir aqui, meu amor. Acho que ela voltou lá pro quarto. Samara, professor, já tem o projeto, precisa agora fazer o artigo. Ótimo, então a gente vai se basear no seu projeto, o que não quer dizer que você tem que fazer exatamente o que está ali. Projeto não é algema, é direcionamento. E aí, com base no seu projeto, você vai aplicar as técnicas que você vai ver aqui. Fica ainda mais fácil aplicar essas técnicas quando você já produziu alguma coisa, porque fica mais fácil de associar a técnica a cada parte do trabalho que você está fazendo, tá? E aí depois nós vamos te acompanhar no trabalho final. Adriana, os alunos. A Adriana está perguntando aqui como é que ela pode entrar em contato. Os alunos do treinamento têm o meu e-mail pessoal e tem um WhatsApp exclusivo onde a gente acompanha e orienta, tá? Eu não posso, porque simplesmente eu não consigo orientar pessoas que não estão no treinamento por uma questão de tempo. Não dá, não tem jeito, né? Eu não consigo. Todo mundo que entra em contato comigo, imagina. Nós temos um YouTube que tem, de visualizações, aliás, de inscritos, mais de 160 e poucos mil pessoas. Imagina se todo mundo resolve entrar em contato comigo, me pede para ajudar no trabalho, orientar, não consigo, né? Agora, se for alguma dúvida sobre o treinamento, se for alguma questão específica, tccsemdrama@gmail.com. Chegou minha filhota aqui, mas vocês não estão vendo ela, não. Vem cá, não. Vem cá. Vem cá no colo do papai. Ai, cadê você aparecendo ali? Demora um pouquinho para aparecer, tem um negocinho chamado delay. Mas você vai aparecer ali daqui a pouco. Se ele perguntar se o papai quer comer alguma coisa? É? Você vai comer? Você tá com fome? Apareceu eu? Ah lá, apareceu você! Você vai comer alguma coisa? Eu vou. Fala com a mamãe que eu vou mandar no. Mamãe já escolheu ou não? O que ela vai comer? Ah. Então fala com ela que eu vou mandar aqui pra ela. Não, depois eu. Pode pedir o seu nome, depois eu. Pode pedir aí, que você já deve estar com fome. Depois eu vejo meu lado aqui. Fala aí com meus amiguinhos aqui, ó. Papai tá, eles falam com o papai aqui, ó. Aí o papai vai respondendo as dúvidas. Então, Adriana, se for alguma questão sobre o treinamento, tá? Se quiser algum esclarecimento específico, tccsemdrama@gmail.com, tá? Só mandar lá esse e-mail para as pessoas que estão interessadas no treinamento ainda não são alunos, é através desse e-mail que a gente conversa. Olha lá, a Liliane falou assim: Oi, linda. Aí o perigo é você falar assim: Sou mesmo, porque você é modesta pra caramba, né? Quem é a mais modesta? Ah, é sempre. E quem é a mais linda? Ah, então tá bom. É isso mesmo. Olha lá, a Cis tá falando com você: Oi, fofura. Benedita tá aqui, linda. Eu gosto que você entra na live que as pessoas ficam elogiando você. Aí o papai se sente elogiado também, porque foi ele que fez. É. Apesar de você ser a cara da mamãe, né? Papai entrou só mais ou menos aí no projeto. Do YouTube, o papai tá no YouTube. Aqui, ó, a Samara tá perguntando pro papai: Posso mandar o projeto para vocês darem uma olhada? Sou aluna. Samara, já deveria ter mandado. Se você é aluno, isso faz parte do seu pacote de treinamento. Manda pra gente olhar no meu e-mail pessoal, tá? Que eu não vou falar aqui, porque nem todo mundo tá na live é aluno. Mas você tem lá na primeira aula do treinamento, você tem meu e-mail pessoal. Por que estamos nas Márcia tá oficinas? aqui. Paulino, Roberta, Vieira. Oi, fofinha. Nossa, tá todo mundo falando com você, Adriana. Princesa linda, parabéns. Tá todo mundo falando com você, bebê. Papai virou aqui coadjuvante. Você que é a protagonista agora do negócio. Então explica pra eles aí, TCC. Como é que faz TCC? Rápido, fácil? Fala assim, tem que entrar no TCC Tem que dar sem grama. sem grama. Sem grama, não, sem drama. Ah, é sem grama. Garota propaganda do papai. Tem que entrar no TCC sem drama pro papai ajudar, né? Olha lá, a mamãe tá te chamando lá. Papai encerrar aqui. Ui, ui. Tchau pra você, viu? Beijo. Daqui a pouco o papai vai lá conversar com você mais. Daqui a pouco a gente vai papar também. Vocês viram que ela falou aqui, né? Tem que entrar no TCC sem grama. Ela é maravilhosa. Ai, ai. Manda assim, Samara. Quem é aluno tem o acompanhamento como parte do treinamento. Gente, eu tô aqui faz tempo, mas não tô muito a fim de ir embora, não. Alguém tem mais alguma dúvida específica aí? Me fala. Daqui a pouco eu vou aplicar um exercício de fixação com a turma, que agora eu tenho que dar aula, né? Remota. Agora a gente tá trabalhando em AD.
Então, tem que dar uma aula lá. Elisângela, tem que aplicar um exercício que vale pontos. Os alunos estão doidos, mas é 8h30. Mas antes disso, eu tenho que sair para comer alguma coisa, senão eu vou desmaiar. Elisângela, tem um TCC para fazer, estou quase louca. Então, para de ficar louca, porque se você ficar louca, você vai criar mais um problema, porque o TCC vai continuar lá e vai ter que ser feito. E você vai ficar louca, você vai ter que lidar com essa situação. Quer dizer, vão ser dois problemas. E aí, para você não ficar louca, né? Qual que é o... Se comportamento é a maior parte do sucesso das pessoas, né? Se a questão comportamental é tão fundamental, por que que o TCC sem drama tem orientação e acompanhamento tão próximo? Justamente por isso. Porque a gente precisa tranquilizar as pessoas, a gente precisa direcionar as pessoas, de vez em quando a gente precisa chacoalhar as pessoas, né? E é fundamental que as pessoas entendam isso. Então a gente faz esse papel também. Quando a gente faz o acompanhamento, quando a gente faz a orientação, a gente sabe que isso faz parte do nosso trabalho. Acompanhar, orientar, né? Um dia que a pessoa tá achando que é incapaz de fazer, você mostrar que ela é capaz. Um dia que a pessoa está muito angustiada, você baixar a bola. Um dia que a pessoa também está querendo lamentar demais e não produz nada, tá uma enconha, uma preguiça, uma inércia, você também dá um empurrão. Isso faz parte do nosso acompanhamento, da nossa orientação. Quando eu digo que a gente acompanha o aluno, que a gente fica do lado do aluno, é até para essas questões também, tá? Então, Elisângela, tccsemdrama.com.br, faz a sua inscrição nesse botãozinho aqui. Vamos começar a trabalhar junto, porque eu prefiro muito mais você aprovada do que você louca, né? E aí o TCC Sem Drama pode te ajudar. A Adriana está me agradecendo aqui. O Odair está falando parabéns pela princesa. Obrigado, Odair. Então a Samara perguntou justamente o que eu queria te perguntar. Ah, então tá respondido. É o meu e-mail pessoal, tá, Odair? Para o pessoal do grupo, o tccsemdrama@gmail.com é o e-mail institucional. Esse aí eu posso até falar aqui, porque mesmo quem não é aluno pode conhecer, porque pode mandar dúvida lá sobre o treinamento. Agora, meu e-mail pessoal é o outro que eu te respondi. É o outro. O que que tem meu nome? Tá? Que eu não posso falar aqui porque tem gente que não é aluno e não pode ter o meu e-mail pessoal porque ele é exclusivo para os alunos do treinamento. A Adriana pode, acho que é pode nos escutar, né? Mas ela está me dando um ok aqui, enfim. Gente, mais alguma dúvida? Deixa eu perguntar, que geralmente eu faço isso no início da live. Deixa eu ver para aquelas pessoas que ainda estão interagindo aqui. Quem é aluno já do TCC Sem Drama? Coloca aí para mim no chat aí. Aluno. Quem não é aluno, coloca ainda, por favor. Geralmente eu faço isso no início, mas hoje eu inverti as coisas. Fui falar no início da questão dos mitos, das verdades. Tentar evitar que os alunos caiam em algumas armadilhas, né? Aí depois eu tratei de algumas questões que vocês me mandaram, tirei dúvidas, enfim. Acho que pelo menos para uma pessoa eu já vendi o treinamento aqui também, então já tá ótimo, porque já tem mais uma pessoa para ajudar, né? A Benedita não é, já tá colocou aqui para mim ainda. Vão, me digam aí, vocês que ainda estão aqui comigo conectados. Samara, aluna e estou amando. Gravem as palavras da Samara, por favor, foi ela que disse, não fui eu. Aluna e estou amando. Aldaí, beleza, obrigado. O Aldaí também eu sei que é aluno. Porque recebeu os dados, eu liberei os dados dele várias vezes hoje. Então, Benedita ainda não, a Samara é aluna e está gostando muito. E aí, quem mais? Manda aí para mim. Se já é aluno, coloca aluno. Ou aluna. Se não é, coloca ainda. Já saiu o pessoal que estava aqui na live, né? Devia ter perguntado isso antes. Mas, para os que estão aqui, ó, a Márcia ainda não é, então já temos a Benedita, a Márcia. Seria um prazer ajudar vocês, meu meninas. Seria muito bom que vocês entrassem no treinamento, me dessem essa chance, eu pudesse acompanhar o trabalho de vocês. Eu garanto para vocês, isso eu garanto. Eu não posso garantir que você vai fazer o TCC em X dias, Y dias, mas uma coisa eu garanto, que vocês vão ter acompanhamento e que o investimento vale a pena. Isso aí eu garanto com toda certeza. Angelina, boa noite. Ainda também não é aluna. Angelina, fica também o meu convite para você, tá? tccsemdrama.com.br. A Luísa está voltando aqui. Então, para todos aqueles que não são alunos, fica o meu convite para conhecer essa página e ao assistir este vídeo aqui, clicarem neste botãozinho
e passarem a fazer parte desse treinamento. E aí vocês não estarão mais sozinhos, eu vou acompanhar vocês durante essa jornada naquilo que for preciso, nas questões comportamentais, nas questões técnicas, na análise de conteúdo e por aí vai, tá? Gley Dias, professor, eu estou com muita dificuldade no meu TCC, já está perto da entrega. Eu sou aluna, queria saber como eu faço para pedir uma ajuda. Eu mando para você o que eu tenho, como funciona. Gley, primeira coisa, se você já produziu alguma coisa, manda para gente. Meu e-mail pessoal, na primeira aula do treinamento, na primeira aula, lá na descrição da aula, você tem o meu e-mail pessoal e você tem um WhatsApp exclusivo para atendimento. Se você já tem algum conteúdo produzido, manda para o e-mail para eu poder analisar, tá? A partir daí, das respostas do e-mail, né? E se for necessário, a partir do WhatsApp, a gente vai fazer o acompanhamento. Vai ver o que você já produziu, vai analisar, vai ver se precisa corrigir alguma coisa, melhorar alguma coisa. E vai orientar e direcionar as próximas partes do trabalho que você precisa fazer. Tá bom? A Luísa está fazendo um barulho aqui atrás que deve estar vazando no áudio aqui, que tá passando um rodo ali no chão, mas o plástico é duro e está fazendo um barulho. Então, Gley, é isso, tá? Me manda o conteúdo que você já produziu no meu e-mail pessoal, na primeira aula do treinamento. Na hora que vocês entram no treinamento, a primeira aula, aquela que eu dou boas-vindas, tem lá o meu e-mail pessoal e tem o WhatsApp. É pra você, o aluno tem que entrar e ler com atenção o textinho que tá ali, assistir o vídeo com calma, né? Porque ali já estão os direcionamentos para você fazer contato. Como você já produziu alguma coisa, acho que é mais interessante você entrar em contato por e-mail primeiro, né? Porque a gente vai te indicar no treinamento. Agora você vai ver esse conteúdo, agora você vai ver esse, agora você vai tentar aplicar isso. Ó, vou te mostrar como é que faz isso aqui. Agora reproduzir, você que vai fazer. E assim a gente vai caminhando juntos, tá? Já que você já é aluna. A Jéssica Nunes ainda não é aluna. Jéssica, meu convite para você, como eu fiz para as outras pessoas, porque vai ser um prazer te ajudar. Eu sempre digo isso nas minhas lives. Eu tenho um propósito com o TCC Sem Drama, que é ajudar as pessoas a alcançarem seus objetivos. Mais especificamente, ajudar os alunos a alcançarem seus objetivos. E eu sei que o grande objetivo do aluno é, na verdade, ficar livre do TCC. Quando eu digo ficar livre, é finalizar, é entregar, é ser aprovado, é tirar uma nota bacana. Então, o meu papel é esse, é conduzir o aluno nesse processo. Isso é meu propósito, isso é a minha missão. Eu fiz disso a minha missão. Por isso que eu trabalho mais de 10 horas por dia dedicada a isso. Então, sempre que um aluno entra no treinamento, o que ele tá fazendo é me dando a chance de cumprir o meu propósito. Então, eu sou muito grato. E aí, por ser muito grato ao aluno, eu não vou medir esforços para auxiliá-lo, tá? Diferente do que fazem os outros caras aí que, infelizmente, vendem, porque as pessoas querem se apegar a falsas promessas, a falsos messias. A história da humanidade é assim, né? Infelizmente, as pessoas querem se apegar a milagre ou a qualquer solução maluca que prometa que eles não vão ter que fazer esforço e vão conseguir o objetivo. Mas a verdade é que não existe almoço de graça. Então aqui tem trabalho, né? E trabalho dá resultado. Principalmente quando as pessoas trabalham juntas, né? Arimateia ainda, então não é também aluno. Cara, fica o convite aqui, ó. TCC Sem Drama, a versão 4.0 tá aqui, tccsemdrama.com.br, tá? Aqui a gente vai poder te ajudar muito, te acompanhar nessa jornada, passando. Né? Tá começando do zero, a gente vai te mostrar como faz cada parte. Já fez alguma coisa? Quer que a gente analise e a partir daí a gente vai indicar os conteúdos que você tem que ver? A gente faz esse trabalho. É isso que a gente faz no TCC Sem Dramas, todos os dias, incluindo alguns finais de semana, incluindo muitos feriados e por aí vai, tá? Ao Lucas também ainda. Cara, então assim, tem muito mais pessoas aqui que não são alunas, né? E aí eu recomendo muito que deem uma olhadinha nesse vídeo aqui, ó. Entrem na nossa página, tccsemdrama.com.br, e assistam esse vídeo. Vocês não vão perder nada, porque eu garanto que aqui já tem uma técnica, que é a técnica da estrutura básica, que vai ajudar muito vocês, ou a começar o trabalho, ou a ver se vocês começaram da maneira certa e corrigir o início para não ter problema lá na frente. E a partir daí eu indico que vocês, né, com base nos depoimentos das pessoas. Aliás, nessa página aqui, ó, se vocês descerem, vocês vão ter um monte de depoimento de aluno aqui, tá? Depoimentos reais, diferente das outras ofertas que tem por aí, que os depoimentos são fakes. Eu trabalho com marketing digital, eu sei quando o cara cria perfil, eu sei quando o depoimento é falso, tá? Aqui vocês vão ter depoimentos espontâneos e reais a respeito do TCC Sem Drama. Vocês podem entrar na página, dar uma olhadinha. Alguns desses depoimentos estão também nesse vídeo aqui de cima. E
para fazer a inscrição e para começar a ter o meu acompanhamento, a minha orientação, da minha equipe de professores, as pessoas que eu treinei, em quem eu confio, né, e que foram responsáveis por me ajudar, a ajudar mais de 20 mil alunos nos últimos 8 anos, todos aprovados, fazendo os trabalhos em uma média de 27 dias e tirando 9,7 no mínimo em 10 pontos, essas pessoas vão estar à disposição de vocês também, tá? Adriana, desculpa aí, foi meu filho que digitou. Nem sei o que seu filho digitou, Adriana, já passou aqui. O Edmilson, que de vez em quando acompanha a gente aqui, mas agora já chegou nos finalmente, né? Que eu entrei aqui mais ou menos às 18 horas, então daqui a pouquinho eu tô saindo. Recomendo muito quem entrou no final, assista toda a live, principalmente a parte inicial, onde eu falo de alguns mitos e verdades sobre essa questão de fazer o TCC rápido. Mostro para vocês por que algumas ofertas que estão aí na internet não funcionam. Pelo amor de Deus, não caiam em armadilhas e não deixem as pessoas que vocês gostam caírem nessas armadilhas, tá? E tirei algumas dúvidas de algumas pessoas aqui a respeito do nosso treinamento. De repente pode ser a sua dúvida, tá? Então, assim, assistam depois aqueles que chegaram no final, tá? E aqueles que não são alunos ainda, visitem essa página, tccsemdrama.com.br, né? Invista em, dê uma chance para você mesmo e me dê a chance de te ajudar para a gente trabalhar juntos e você poder fazer o seu TCC sem ficar louca, como a Elisângela disse aqui, e com resultados. Roberta, você trabalha com marketing digital também? Dá aulas? Dou aula de marketing digital em faculdades, Roberta. Nas faculdades que eu trabalho presencialmente, né, eu tenho algumas disciplinas de marketing, dentre elas marketing digital. Eu trabalho em alguns cursos de graduação e pós-graduação e dou aulas. Já tive projetos, já tive cursos, treinamentos de marketing digital na internet, mas hoje o meu foco é o TCC Sem Drama e o High Achievers, que é um projeto de mentoria, onde eu ajudo profissionais, estudantes, enfim, pessoas que querem alcançar algum objetivo específico, querem trabalhar com alta produtividade, querem melhorar o seu desempenho, né? Elas se sentem frustradas em algum aspecto da sua vida hoje, querem transformar essa situação e alcançar um determinado objetivo, e aí eu faço um processo de mentoria, acompanhamento com essas pessoas, com algumas técnicas de neurociência, de mentoria, que eu aprendi ao longo dos anos e que eu aplico em consultorias. Mas não dou aula online de marketing digital, não, embora trabalhe com isso, tá? Eu trabalho com isso porque eu preciso saber marketing digital, porque eu promovo os meus projetos através de marketing digital, tanto o TCC Sem Drama quanto o High Achievers. Galera, a minha ideia era ficar aqui uma horinha, já fiquei mais do que isso, tá? Tirei algumas dúvidas, foi muito legal interagir com vocês. Muito obrigado a todo mundo que compareceu, sempre agradeço muito. Todo mundo que apareceu. Eu nem comuniquei essa live. Vocês estão vendo minha mulher passar lá atrás toda hora. Nem comuniquei essa live para ninguém. Tá? E eu ia fazer um vídeo gravado a respeito do que eu tratei no início dessa live. Mas achei legal entrar aqui, interagir, conversar um pouquinho com vocês. Espero que tenha valido a pena para vocês também. Tá? Quem caiu de paraquedas aqui, não estava esperando, teve essa surpresa aí. Espero que tenha sido útil e interessante para vocês. E espero... Todos vocês que ainda não são alunos, eu espero vocês aqui, ó, tccsemdrama.com.br. Para de inventar desculpa que só esconde o fato de que você não conseguiu estabelecer prioridades. Se você tentar continuar tentando fazer as coisas como você vem fazendo sem alcançar resultado, você não vai sair do lugar, né? Querer resultados diferentes fazendo as mesmas coisas de sempre é a definição de loucura, segundo Einstein. Então, invista em você. Invista na sua vida acadêmica, na sua vida profissional. Imagina desperdiçar tudo aquilo que você já gastou até hoje em termos de grana, de esforço, de empenho, né? Porque você não adquiriu uma solução que estava aí na sua cara, que tem o valor de uma fração de tudo que você já gastou e que vai certamente te ajudar, como já fez por mais de 20 mil alunos. Então, aqueles que não são alunos, fica o meu convite para conhecer essa página e para me darem a chance de ajudar vocês no TCC Sem Drama. .com.br, tá? Fala o segredo? Não tem segredo, né? É método, é técnica. Falei isso no início da live hoje. O segredo para fazer um TCC rápido é método e técnica. E aí, no tccsemdrama.com.br, eu entrego todos os métodos, eu mostro todas as técnicas e mais, eu acompanho e oriento os alunos. Então é isso, gente. Espero que tenha valido a pena para vocês. Tá? A Márcia já está me agradecendo aqui. Muito obrigado, Márcia. Eu que agradeço a sua presença e te espero no treinamento, tá?
Você foi uma das que falou aí que não é aluna, você tinha dúvidas pertinentes, a gente conversou aqui, vai ser um prazer te ajudar, tá? Fica aqui o meu agradecimento a todo mundo que participou dessa live hoje. E fica também já ficam as minhas boas-vindas para todo mundo que vai sair dessa live, vai visitar nossa página e vai passar a fazer parte do nosso treinamento a partir de agora. De nada, Benedita, que está me agradecendo aqui também. Muito obrigado a todo mundo que participou. Muito obrigado a todo mundo que se manifestou aqui no chat, conversou comigo, está agradecendo agora. Cara, eu que agradeço muito sempre a presença. Imagina eu aqui falando. Imagina se ninguém entra no chat, né? Ia ficar aqui, ia falar o que eu tinha que falar lá no início, mas ia aparecer alguma coisa gravada e não era o que eu queria. Eu queria interagir com vocês. Lucas, também muito obrigado. Boa noite, Lucas. Estou te esperando no treinamento. Você também colocou ainda aí. Cara, deixa as dúvidas de lado, deixa as lamentações de lado, né? Investe em você, tenta fazer de maneira diferente que os resultados chegam. Eu tenho 20 mil exemplos que confirmam isso, tá? E eu estou te esperando lá no treinamento. Muito obrigado por ter participado da live. Muito obrigado por se manifestar aqui também e agradecer, porque reconhecimento e gratidão são coisas muito importantes. Tá bom? É isso, gente. Grande abraço para todo mundo. Essa live fica gravada, então se você perdeu o comecinho lá, dá uma olhada. E a gente se vê, como eu sempre encerro os meus vídeos dizendo, a gente se vê aqui, ó, no tccsemdrama.com.br, porque a gente se vê do lado dos aprovados. Porque, como disse um dos meus alunos para mim uma vez, TCC sem drama. Aqui você é aprovado e você aprova, porque você aprova o treinamento. Tá bom? É isso. Um grande abraço para todo mundo. Fiquem com Deus e cuidem-se, porque ainda estamos enfrentando o coronavírus. Então, cuidem-se, tá bom? Beijo no coração de todo mundo. Tchau.